Muito bem, tem uma outra pergunta aqui do Wanderson. Tudo bom, Wanderson? Já vai para 2 meses que estou com essa tosse seca, não sai catarro. Tive pneumonia causada pelo Covid. Quando fiz a tomografia, ela estava comprometendo menos de 5% do meu pulmão, mas ainda estava lá. Já tomei antibiótico, corticóide e a tosse ainda não cessou. Wanderson, é algo que a gente, inclusive já gravei vários vídeos sobre isso, tá? Vários vídeos sobre isso. É algo que a gente está acompanhando muito em relação a pós-Covid. Muitos pacientes que têm um Covid-19 parece que estão desenvolvendo o mesmo perfil imunológico de muitos pacientes que pegam gripe. Você já ouviu falar na gripe mal curada? O que é a gripe mal curada? Não é mais o vírus da gripe. É o vírus da gripe que já foi embora, mas a estrutura proteica dele deixou uma bagunça no sistema imunológico da gente, induzindo a chamada resposta T2. Não dá para afirmar certamente que é isso que está acontecendo com você. Pelo amor de Deus, aqui é só um compartilhamento de informações a título de conhecimento geral que você vai levar essa informação para o seu médico. E seu médico, então, ele que vai fazer a moderação dessa situação. Vai dizer se é pertinente essa informação ou não. Mas é algo que a gente está acompanhando muito, né? Um paciente que pega o Covid-19 e permanece com tosse, falta de ar, mesmo sem ter mais o problema, mesmo sem ter mais a doença em atividade. Porque parece que esse Covid-19 também, da mesma forma como a gripe, ele cria um ambiente imunológico que induz você a ter um perfil chamado perfil T2, ou perfil alérgico, tá bom? Fazendo com que você então evolua para a doença alérgica realmente, para rinite, para sinusite, para faringite, para bronquite, para asma, ou seja, para todos os sintomas de perfil imunológico T2 com liberação das chamadas interleucinas que causam o processo alérgico, a própria IgE, que é um anticorpo que causa o processo alérgico, do tipo 1, e levando então você a desenvolver um quadro clínico alérgico. Aí você tem que realmente procurar um alergista ou imunologista para poder corrigir, balancear novamente isso. E remédios, sem você traçar uma estratégia terapêutica adequada para o seu problema, não vão resolver, tá bom? Remédios não vão resolver. Um abraço, obrigado, hein? Obrigado pela sua pergunta.